Quando eu desbloquear o Bridge, eu vou terminar. Oh, sumiu! Quando eu desbloquear o Bridge. Por quê? Sua voz desapareceu, velho, do nada. Fala que quando eu desbloquear o Bridge, eu vou terminar o contrato da Jet. Oh, Dino! Ah, vai tomar no cu! Eu vou clipar pra você escutar isso. Engraçado.